Ficamos muito felizes com a inauguração da sala de imprensa. Faremos uma homenagem depois ao Paulo Júlio Clemant, trazendo a família dele aqui, porque a sala tem o nome dele e é um lugar onde o Fluminense começa a demonstrar todo o seu progresso, né, toda a sua mudança. E agradecer ao Gustavo Ribeiro, que é o responsável pelo centro de treinamento, fez um belíssimo trabalho aqui, vem fazendo um belíssimo trabalho, e também parabenizar o presidente anterior, o Pedro Abad, porque essa obra se iniciou ainda na gestão dele, e é mais do que justo que a gente entregue essa sala e diga como ela foi feita, como ela foi planejada, como ela foi projetada, e que os jornalistas possam ser recebidos aqui com a maior dignidade possível, como sempre foram no Fluminense, mas agora com uma grande estrutura. Saudações tricolores!